técnica da soma do produto. Essa é uma técnica poderosíssima para resolver equação de segundo grau, amiguinho. Ela resolve equações de segundo grau de uma forma muito rápida. O único estresse é que você vai ter que pensar um pouquinho para achar as raízes. Mas não tem nada demais. Gente, é muito interessante. Olha só. Considerar a soma igual a menos o b. Ah, professor, mas você falou antes que a soma era menos b sobre a. Isso. O correto é que a soma das raízes é menos b sobre a e o produto é c sobre a. Mas isso aqui é uma técnica, é um macete, é um jeito de resolver a equação. Então você considera a soma menos b. E o produto você considera a vezes c. Não c sobre a vezes c. E no final, você divide os dois valores encontrados pelo a. Assim, quando você divide pelo a no fim, acaba ficando menos b sobre a e c sobre a, que é o correto, tá? Tu vais entender isso aqui já. Então vamos lá, amiguinho. Soma menos b, produto ac. No final, divide os valores encontrados pelo a. Quanto tempo você acha que eu demoro para resolver 12 equações de segundo grau? Se eu usar a Bhaskara, vai longe, né? Agora, por essa técnica, é rapidinho. Presta muita atenção, amiguinho, é muito legal. Vai te auxiliar demais isso aqui, ó. Primeira equação. X² menos 8x mais 15 igual a zero, né? Vamos lá? Aqui, ó. Alternativa A. Ó, o que é a soma? A soma é menos o B. Lembrando, o A é 1, o B é menos 8 e o C é 15. Não é isso que a gente vem fazendo até agora? A soma é menos o B. Então, eu faço assim, ó. A soma dos dois valores, ó, esse mais esse, a soma deles, tem que ser igual a menos o B. O B é menos 8, então aqui fica 8, certo? É o B com o sinal trocado, menos o B. O produto é A vezes C, ou seja, 1, que é o A, vezes 15, que é o C. Produto A vezes C, produto 15. Sabe o que tem que fazer agora? Tem que imaginar, né? Imaginar dois numerozinhos que somando dá 8 e multiplicando dá 15. Dois numerozinhos. Que numerozinhos? Esse mais esse tem que dar 8. Esse vezes esse tem que dar 15. Pensa. Será que não é, tipo assim, 3 e 5? Claro, né, amiguinho? Olha lá, ó. 3 mais... Tem que vir na tua mente isso, tá? Tens que imaginar, tens que pensar. Ó, 3 e 5. 3 mais 5 dá 8. 3 vezes 5 dá 15. Tá bom. A questão está encerrada. As raízes, olha como é que você acha elas. X uma linha. 3. X duas linhas, 5. Aí, no final... Dividir os dois valores encontrados, o 3 e o 5, pelo A. Quem é o A aqui? O A é 1. Então, divide os dois pelo A, pelo 1. Tá aí. Ah, mas dividir por 1 não muda. Pois é, dividir por 1 não muda. Mas quando o A é 2, que nem na F, muda, né? Então, divide sempre pelo A no final, tá? Ó, 3 e 5. Põe na cara. Conjunto solução da A. Aqui, ó. 3 e 5. Feito. A, B. Viu como é rápido, amiguinho? Vamos fazer bem rápido agora. AB, x² menos 9x mais 14. Vou apagar aqui. Vamos fazer AB. Vai lá. Quanto que tem que ser a soma da B? A soma é o B com sinal trocado, amiguinho. Então a soma tem que ser 9. Né? 9. E o produto? Produto é A vezes C, ou seja, 1 vezes 14. O A é 1, C é 14. Amiguinho, dois números que somando dá 9 multiplicando dá 14. Hã? 2 e 7, é isso que você falou? Claro que é. Olha lá, 2 mais 7 é 9. Ó, 2 vezes 7 é 14, fechou? É 2 e 7. X uma linha, 2. X duas linhas, 7. Viu como é rápido? Divide pelo A, que é 1 no final, ó. Aí não vai mudar, né? Tá aí. 2 sobre 1, 7 sobre 1. Solução? 2 e 7. Feito. Podemos ir para C. Fácil demais, né? Olha, tem muita questão pra frente que eu vou usar essa técnica, tá? C. Soma. A soma tem que ser o B com sinal trocado, ou seja, 7. O produto, A vezes C. 1 vezes 12, 12. Amiguinho, dois números que somando dá 7, multiplicando dá 12. 3 e 4, é isso? Claro, né? Olha lá, ó. 3 mais 4 é 7... 3 vezes 4 é 12. Tá aí, ó. 3 e 4. O que tem que fazer no final? Dividir pelo A. E o A é 1. Você divide por 1. Tá ok? Solução da alternativa C, 3 e 4. Olha lá, ó. Já foi a C, hein? Vamos pra D agora. Vamos pra D. Agora, alternativa D. X² mais 6X mais 8. Tá vendo como é rápido, amiguinho? Muito rápido.
Pegar o jeito aqui, ó, não é todo mundo que gosta dessa técnica. Se você prefere Bhaskara, não consegue, não se dá bem com isso, tudo bem, não tem problema nenhum. Isso aqui é só para agilizar o processo, né? Ó, x² mais 6x mais 8. A soma tem que ser o b com sinal trocado, ou seja, menos 6, hein? Cuida, hein? Produto é o a vezes o c, ou seja, 1 vezes 8, 8. Pensa dois números que somando dá menos 6 e multiplicando dá menos 8. Essa é um pouquinho mais difícil. Soma menos 6 tem que ser dois valores, ou pelo menos um deles negativo, né? Para a soma ser menos 6. E produto 8, ah, pensa produto 8. 2 vezes 4 não é 8? Pois é, será que pode ter alguma coisa com 2 e 4? Claro que sim. Sabe o que é? Menos 2 e menos 4. Menos 2 somando com menos 4 dá menos 6. Menos 2 multiplicando por menos 4 dá 8. Acabou. Aí, ó. Tanto faz quem é o x' quem é o x duas linhas. Não muda nada. Divide pelo a no final, que é 1. Aí, ó. Menos 2 sobre 1, menos 4 sobre 1 é a solução dessa. Aí é feita dele. Ó, menos 2 e menos 4. Ok? Aí, vamos pra ele. Vambora. Viu como é rápido? Demora mais pra apagar do que pra fazer, né? Vai lá, ó. E, x² mais 3x menos 10 igual a zero. Quanto que tem que ser a soma, amiguinho? A soma é o b com sinal trocado, ou seja, menos 3. Produto é a vezes c, ou seja, menos 10. Pensa, dois números que somando dá menos 3 e multiplicando dá menos 10. Produto menos 10 é porque é um positivo e outro negativo. Para o produto ser negativo, né? Ó, pensa aí, 2 vezes 5 não é 10? A soma menos 3? Então, o que acontece? Menos 5 e mais 2. Aí, pode fazer. Menos 5 mais 2 dá menos 3. Menos 5 vezes 2 dá menos 10. X linha. Menos 5, x duas linhas, 2. Divide pelo A, que é 1, né? Ó, o Azinho é 1 aqui, ó. Solução, menos 5 e 2. Tá aí, ó. F. A F e o A é 2, hein? Tem professor que ensina que não dá quando o A é 2. Só quando o A é 1. Tu vai ver que dá sim. Olha aqui. Vou apagar aqui. Vamos lá. F. Vai lá, amiguinho. Soma. B com sinal trocado. 9. B é menos 9. Então a soma tem que ser 9. Sempre trocar o sinal do B. Produto. Cuida, hein? Produto é A vezes C. 2 vezes 7, 14. O A é 2 e o C é 7. Amiguinho. Soma 9, produto 14. Soma 9. A gente já fez na B. É 2 e 7. Ó. 2 mais 7 é 9. 2 vezes 7 é 14. Então, x uma linha 2, x duas linhas 7. Só que tem que fazer o que no fim? Dividir pelo A, que é 2. Olha aqui. Olha aqui. 2 dividido por 2, 1. Solução 1 e 7 meios. Ok, amiguinho? Vai lá, ó. Solução 1 e 7 meios. Joia! Vamos para a resolução da G, amiguinho. 3x² menos 7x mais 4 igual a zero. Vamos lá? G. Quanto que tem que ser a soma? A soma tem que ser o B com sinal trocado, ou seja, 7. O produto, amiguinho? Produto A vezes C, ou seja, 3 vezes 4, 12. Então, pensa aí, vai. Dois números que somando dá 7 e multiplicando dá 12. É bem fácil, ó. 3 mais 4, 7. 3 vezes 4, 12. É 3 e 4, amiguinho. Olha lá, ó. Ou 4 e 3, isso não faz diferença, tá? Então, ó, x' 3, né? X duas linhas, 4. O que tem que fazer no final, hein? Sempre dividir pelo A, que é 3. Então, dividir pelo 3, aqui os dois, né? Então, 1, 3 sobre 3 é 1 e 4 terços. Então, solução da G. Ó. 1 e 4 terços. Joia? Vamos para H, amiguinho? H. Vamos lá. Pagando a G aqui. Né? Você foi. Bom, a H, já deixa eu te passar a dica. Eu, particularmente, não gosto de usar a técnica da soma e do produto quando o A é negativo, tipo ali menos 2, né? Prefiro multiplicar a equação por menos 1. Você pode fazer isso. Até para usar o Bhaskara não tem problema. Toda equação de segundo grau ela pode ser multiplicada por menos 1. Então, olha lá, a equação 2, menos 2x quadrado, aqui, ó, né? Menos 2x ao quadrado, ó, menos 7x
mais 9 igual a 0, você multiplicando ela por menos 1, você muda o sinal de todos os termos. Aí fica 2x² mais 7x menos 9 igual a 0. Né? A resposta é a mesma se não multiplicar. Só que eu acho um pouquinho mais difícil às vezes fazer o cálculo. Nem sempre, às vezes. Então essa é H, né? Vai lá, amiguinho. Quanto tem que ser a soma? A soma tem que ser menos 7. Vou ver com o sinal trocado. Eu vou usar essa aqui, tá? Produto. Vai lá, amiguinho. Produto é A vezes 100, 2 vezes menos 9, menos 18. Somando menos 7 e multiplicando menos 18, deixa eu ver, 2 vezes 9 é 18, né? Para a soma ser menos 7, tem que ser menos 9 e mais 2. É isso ou não é? Ó, menos 9 mais 2 dá menos 7. Menos 9 vezes 2 dá o menos 18, né? Então, o que eu faço agora? X', menos 9. X duas linhas, 2. O que faz no final? Divide pelo A, hein? O A é 2. Vai lá. Pode fazer sem multiplicar por menos 1, mas encontrar a mesma resposta. 1 e menos 9 meios. Essa é a solução, tá? Olha lá, ó. 1 e menos 9 meios. Vamos para aí? Vamos para aí. Apagando aqui, né? Vamos lá. Vamos para aí. Ah, aí é uma incompleta, hein? Aí é uma incompleta. Lembrando, hein? O A é 1, o B é menos 7 e o C não tem C. É porque ele vale 0, ok? Ó, vamos colocar aqui, hein? Olha aí. O A é 1. Vai lá. O B é menos 7. E o C é 0. Dá para usar soma e produto, professor, assim? Claro que dá, não tem problema nenhum. Então, amiguinho, ó, soma. Quanto que é? 7. Bem que o sinal está trocado. Produto, A vezes C, ou seja, 1 vezes 0, ó, A vezes C. Ô, amiguinho, quais são os dois números que somando dá 7 e multiplicando dá 0? É 0 e 7, claro. Olha lá, ó. 0 mais 7 dá 7. 0 vezes 7 dá 0. X' é 0. X duas linhas é 7. Claro, essa daria para resolver botando em evidência, né? Que também ficaria fácil. Mas pode ser assim. Divide pelo A no final, hein? Ó. 0 sobre 1, 7 sobre 1. 0 de 7, né, amiguinho? Ó. Agora, Jota. Vamos lá, hein? Se foi aí. Jota. (5x² menos 8x igual a 0). Vai lá, quanto que é o A? O A é 5, né? O B? O B é menos 8, hein? E o C, amiguinho? C é 0 de novo, né? Ó, não tem nenhum número só somando, então é porque o C é 0. Soma. Vai lá. A soma tem que ser quem? O B com sinal trocado, ou seja, 8. Produto, amiguinho? Produto A vezes C. 5 vezes 0, 0. Vai lá. Soma 8, produto 0. Hã? 0 e 8, claro. 0 mais 8 é 0, é 8, né? E 0 vezes 8 é 0. 0 e 8, fecha direitinho. Então, x uma linha, 0. X duas linhas, 8. No final, você divide pelo A, né? É 5. Olha lá, ó. 0 sobre 5 é 0. 8 quintos é outro valor. Então, é 0 e 8 quintos. Certo, amiguinho? Legal, né? 0 e 8 quintos. Impressionante, né? A quantidade de questões que dá para fazer rapidinho. É só usar essa técnica. Agiliza, né? Vamos para a próxima, hein? K. É K. É lá. Essa também tem o A negativo, né? Menos 2x ao quadrado. Eu falei, eu prefiro multiplicar por menos 1. Até quando eu vou usar a Bhaskara, eu acho mais interessante, né? Para o aluno também, né? Para você errar menos, eu acho aconselhável. Ó, menos 2x² menos 5x igual a 0. Não custa nada, ó. Multiplica por menos 1, aí tu vai ter essa equação aqui, ó. 2x² mais 5x igual a 0, né? Então, amiguinho, ó, quem é o A? O A é 2, o B é 5 e o C é 0. Vamos lá? Quanto que tem que ser a soma? Hã? A soma tem que ser o B com o sinal trocado, sempre, né? Então, menos 5. E produto, amiguinho? Produto tem que ser A vezes C, ou seja, 2 vezes 0, 0.
Quais são os números que somando dá menos 5 e multiplicando dá 0? Menos 5 e 0, né? Claro. Ó. Nesse tipo de questão, quando não tem o C, aqui, ó, os dois valores aqui sempre são os mesmos que estão aqui, ó. Aí depois tem que dividir pelo A, né? Claro. Mas esses dois valores aqui que você vai pensar sempre são esses dois aqui, ó. Interessante, né? X', olha lá, ó. Menos 5 divide pelo A, que é 2, hein? Menos 5 sobre 2. X duas linhas, 0 sobre 2. Tanto faz. Menos 5 e 0, ou 0 e menos 5, não muda nada. Então, a resposta final é o quê? Menos 5 meios e 0. É isso, amiguinho? 0 sobre 2 é 0. Então, vamos colocar a resposta aqui, ó. Solução. Pode fazer todas elas por Bhaskara. Vai dar tudo certinho, tá? E a última? X quadrado menos 5x mais 7 igual a 0. Vamos lá? Apagou aqui. Vamos lá. Quanto que tem que ser a soma? Olha, eu vou botar aqui a equação, né? A L. X ao quadrado menos 5x mais 7 igual a 0. Olha lá, a soma. 5. Produto. Ó, o produto é A vezes C. 7. Pensa, amiguinho. Dois números que somando dá 5 e multiplicando dá 7. Ficou difícil, né? É 1 e 4? Não é. 2 e 3 também não é. Complicou, né? Pois é, essa é uma questão que a técnica da soma e do produto não vai resolver. Nós vamos ter que ir para a fórmula de Bhaskara para resolver ela. Ok? Então, não vai. É importante que você entenda isso também, né? Bhaskara tem que saber. Bhaskara tem que saber. Então, ó, usando a fórmula de Bhaskara, né, Miki? O que vai acontecer? Delta é igual b quadrado menos 4ac. Agora eu vou gravar. Lá. Vai lá, ó. Menos 5 ao quadrado, menos 4 vezes 1 vezes 7. Então vai dar o quê, amiguinho? 25, ó, 4 vezes 7, 28. Ih, olha só, delta deu negativo. O que significa delta negativo? Que as raízes não são reais. Ó, então ele pede para determinar o conjunto solução, né? E essa última equação, ela não tem raízes reais. Então, eu não coloquei aqui que era para fazer a solução em R, mas essa última, então, né? A solução dentro dos reais, ó, em R, a solução dela é conjunto vazio. Tá ok, amiguinho?